E bora! Diz! No comando embaixador. Ei, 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 no comando embaixador. Viva o verdadeiro ritmo do reggae. Na Rádio 90 Graus na web. Ouça mais uma música de impacto. Embaixador, embaixador, embaixador. Tá aí, Miranda Marina, gente, boa noite pra você ligado em qualquer ponto do planeta. Começando a terça-feira especial, viu? 19 horas e 7 minutinhos. Hoje 14 de maio, né, rapaz? Uma noite aí chuvosa, né? 27 graus aqui na terrinha. Hoje dia aí de São Matias. E você já interligado, interagindo, conectado na Rádio Estúdio 90 Graus. Sobe o som da Marina. Embaixador. Embaixador, embaixador, embaixador. Ao vivo e a cores. Chama de embaixador. Toca, toca, embaixador. E dança. Hush, I said hush, don't you mention a word to Marina. She may not understand. Programa Reggae Night. Reggae Night. Hush, I said hush, Então já liberada aí as nossas plataformas digitais para você interagir, participar, tá bom? Aí o nosso WhatsApp, DDD 98 987 10 40 95, para você mandar o seu alô, pedir a sua pedra, fique à vontade, a casa é sua, tá bom? É o embaixador aqui à frente do Reggae Night especial nessa terça-feira. Você também pode seguir a gente aí pelo Instagram, o Insta da rádio, @Rádio Estúdio 90 Graus. Tem também o Facebook, Estúdio 90 Graus Oficial. Futuramente vamos fazer as lives aí pelo Facebook, tá bom? Ontem fizemos aí a live aí com o grande Alex Miller, na Segunda da Saudade, aí pelo YouTube, né? Hoje também não dá pra te fazer hoje, né? Mas a gente vai programar outra aí. E a gente tá fazendo aqui a sequência bonita nessa terça-feira especial com Orlando Brandão, embaixador do reggae no Maranhão, levando pra você aí o melhor da música de já e também informação, bate-papo, hora certa comercial, previsão do tempo e muito mais aqui na sequência do Reggae Night especial de terça-feira. Aqui toca também essas assim, ó.